Gente, eu não conheço muito de chimeneia, mas eu acho que essa está muito alta ou muito larga, não sei. Tava pensando em deixar ela um pouquinho mais fechada, deixar ela, botar no tijolo, deixar ela um pouquinho mais alta, para que a fumaça tenha menos espaço para entrar assim aqui se ela estiver entupida. Eu vou dar uma restaurada nela, vou pintar ela e vamos ver como que ela fica.
Gente, já aqui as paredes estão pintadas. Nós testou a lareira. Ainda tá pegando fogo porque a gente decidiu colocar a mais alta. Porque eu acho que ela tá muito baixa, como eu comentei para vocês. E a fumaça vem pra cá. Ou precisa de manutenção, de limpeza. Mas eu deixei ela um pouquinho mais alta com os tijolos. Só para desenrasque. Porque isso daqui tem que ser mais... como que se diz? Melhor arrumado. Vamos dar os acabamentos aqui. E deixar ela um pouquinho mais alta. Para a fumaça ter menos comprimento na hora de subir. Mas nós está aqui assim. Falta pintar esse forro. Bora que bora.
E nossa chaminé ficou assim, gente. Não foi uma grande coisa, mas eu acho que ela decoradinha vai ficar muito, muito bonita. Nós vamos decorar ela para Natal e a gente vai fazer um vídeo mostrando para vocês como que vai ficar. Ainda falta mexer na cor do forro, que a gente vai deixar na cor verde, que já está. E o piso também, que a gente tem que mexer, gente. Esperamos em Deus que nos passe Natal aqui em casa, né? É nossa prioridade. Olha que linda a chaminé da gente. Liga a luz para ver. Vai ligar a luz para ver como que fica. Pode ligar. Vai. Isso. Agora que eu vou desligar o... Desliga. Que lindo. Para Natal vai estar muito lindo. Foi eu, tchau. Foi eu.